Conta, Leiva, em 1982 você voltou para o Corinthians, né? O bom filho a casa torna, né? O que você tem a dizer? Como é que foi essa contratação no Corinthians novamente? O que significou esse seu momento no Corinthians, esse período que você jogou aqui no Parque São Jorge? Antes, mas de vamos fazer assim, de tudo, sempre fui corintiano. Uhum. Meus pais, meus irmãos, todos são corintianos. Uhum. Então, pô, foi algo de, falou, pô, vou pro Corinthians. Uhum. E foi na época da democracia, uhum. Os sogros, o caso, o Biro, entendeu? O Vrá. Uhum. Então foi na época que tava com aquela lá, as diretas já, né? Então a gente tinha essa, uhum. essa coisa assim, unidade, mas de ter essa ideia. E foi ótimo. Uns dão uma letra que foi mal, porque era. Os caras falaram assim, uma zona, os caras falaram que tem um brega, aquela zona. Mas não era assim não. A gente tinha ideias boas e deu. Isso aí todo. Vocês foram bicampeões paulistas, né? 8-3. Eu sou tri. A gente até já vai conversar sobre isso, Ataleba. Lembrou bem. Mas, inclusive, Ataleba, na partida final contra o São Paulo, aquela vitória de 3-1 do Corinthians... 82. Isso. O terceiro gol do Corinthians foi, talvez, uma das maiores jogadas da sua carreira, né? Se não foi a maior, né? Você consegue lembrar como é que foi? Lembro. Mas também, se eles me catam também, meu... Não, foi um lance... Vamos dizer assim, eu não era muito, vamos dizer assim, habilidoso. Uhum. Então assim, que vinha pela meia, pela meia esquerda, veio o Mário Chagas e o Everton. Entendeu? Porque eles dão uma letra que é o, uhum. o Oscar e o outro deu pra ele. Eu falo, beleza, o Oscar deu pra ele, um monstro, né, meu? Beleza. O Everton e o Marinho Chagas, né? Aí eu dei pro uhum. Casa Grande. Você passou no meio dos dois? Dois, tocou, aí toquei pra ele. Aí só foi festa. Foi muito legal, né? Foi. Outra grande atuação também foi naqueles 10-1 contra o Tiradentes, no Brasileirão de 83, né? Isto. E eles fizeram 1-0 aqui. Fizeram, né? Só também. Só, né? Gol de Sabará, né? Isto. Exatamente. É, cara. E teve um jogo também contra o Flamengo, também, não sei se foi 83, 84. Acho que foi 83, acho. Acho que foi 83. Que lá no Rio perdemos de 2-0 e a gente tinha de ter dois gols a mais aqui. Então tá certo. Em 84, você saiu do Corinthians? Qual foi o motivo da sua saída do Corinthians? Aí veio o treinador Jair Picelli. Chegou aí, teve outra ideia, todo mundo tem dele. E o Chulapa do Santos, meu compadre, veio lá em casa. Sim. Não, tá, você que você é santo, eu falei, Chulapa, estou aqui pelo cliente. Não está bem, mas, pô, meu amor. Não, você vai pro Santos. Aí eu fui pro Santos. Que bacana. Aí eu fui pro Santos. E você, inclusive, foi tricampeão, né? Porque você foi campeão pelo Santos em 84. Exatamente. Né? Mas você jogou mais reserva naquele ano, né? Era, não, era, porque eu tinha puta. E já o time já vinha bem. Uhum. E pra mim entrar foi nosso time. Era bom, né? Era bom. E depois do Santos, você acho que foi pro Santa Cruz e outras equipes, né? Santos, é. É, isso. 86. Era esse, foi pro Santa Cruz. Campeão. 86, né? 86. Ah, que bacana. 86. E depois do Santa? Aí a gente já vai, já. É. Aí já vai. É tipo Marília, joguei também em Brasília, Rio Gama. Aí já vai já. Uhum. Ela vai caindo já. A idade já vai também, já vai caindo também. Que legal, Ataleba. Bom, Ataleba, você era ponta direita, no caso, né? Acho que um jogador que jogou na posição mais ou menos parecida com a sua foi o Marcelinho, né? Anos depois, né? Meio ponta, meio meia, né? É, ele era um meia, né? Ele era mais um meia, né? Uhum. Ele era um ponta que ficava
ficar aberto. Eu também, não era um ponto a gente ficar aberto. Uh-huh. Porque os gols só saem aonde? Uh-huh. Dentro da área, né? Exato. Então a gente precisa ficar dentro ali. Bacana. Entendeu? E quem foram os grandes jogadores que você viu jogar a Taleba? Aqueles que te marcaram mais, não somente do Corinthians, como do futebol em geral? Nossa. Pô, mas se eu for te dizer aqui, caramba, a gente a vai ficar grande, aqui... A lista é grande. Enorme. Exato. Porque eram épocas, né, meu? Uh-huh. Épocas que, pô... Mas não era só o Santos, mas era bom time. Palmeiras tinha ótimo time. Uhum. Ponte Preta, Guarani, Ameriquinha do Rio Preto. Do Rio Preto, entendeu? Marília mesmo, vai lá pra... Na época era difícil, entendeu? Mas mudou muito a bola. Bom, e depois do futebol, a Taleba, no que você praticamente se dedicou, além? Bom, acho que você ficou mais voltado ao futebol mesmo, né? É, porque a gente está na nossa associação lá, sim. Centro dos atletas, então a gente dá aula em lugares mais... Uhum. Mas você ainda bate uma bolinha hoje, né, Taleba? Nossa! Quarta, quinta, sexta, sábado. Uhum. Pra manter em forma, né? Claro, você vê. Você tá em forma ainda, né, Taleba? Não é? Bom, Taleba, o Corinthians, o que você tem a dizer sobre o Corinthians? O que o Corinthians representou na sua vida? Tudo. Minha estabilidade, meu nome. Sim. Entendeu? Não só a mim, mas ele ajuda muita gente, entendeu? O Corinthians é, vamos dizer assim, é diferenciado. Todo mundo ama, todo mundo odeia. Exato. Entendeu? É difícil. Aqui, pra você ficar bem, você precisa estar bem com a massa, você precisa estar bem com si mesmo. Entendeu? Entender a massa corintiana. Ela é exigente. Ela é pura, ela é honesta, mas cobra muito também. Bastante. Tá certo, Taleba. Foi uma satisfação ter falado contigo, tá? Prazer meu. Desejo pra você tudo de bom e até breve, se Deus quiser. Assim espero. Muito obrigado, Taleba. Um abraço a todos. Obrigado. Bom, falou Maurício Sabará, do blog Futebol de Todos os Tempos.